minha cama, a herança do seu coração. Fox Filme do Brasil apresenta Charles Gato e Super Velhacos. A minha lente de aumento é uma mãozinha assim, ó, bem galão. Esta lente de aumento é pesada. E esta areia torna a caminhada difícil. Oba, oba, lá tá uma presa bem tesa. Não vão embora, crianças. Aqui estarão de super velhacos.